Boletim dos Cavalinhos! Olá, web friends! Chegou o momento mais que especial, o do Quiz dos Cavalinhos! Mais especial que o quiz é protagonizar aquela virada rápida! Vapt-vupt! Então, vamos nessa! Quais as viradas rápidas mais marcantes do futebol brasileiro? Teve uma outro dia, né? O Fusão ia quebrando o tabu de 19 anos sem vencer o Juventude fora de casa, mas em 3 minutos, 2 gols! Mas que virada no Jacone! Ai, tem também o Galo, que precisou de poucos minutos pra virar contra o Bragantino no primeiro turno. É verdade! Mas o Galo em 2022 foi a vítima, né? Tomou a virada do Coringão em 6 minutos em Itaquera. Mas que virada veloz! Viradas rápidas como Nova Algina contra dor e febre. Papo! Nada é mais rápido que Novalgina, Pangaré. E teve torcedor que precisou de uma depois dessas viradas, hein? Mas é isso. Comenta aí, qual a virada mais marcante pra você?